Começamos esta edição. A greve por tempo indeterminado contra o projeto Conga de mineração. Veja agora como foi o primeiro dia de protestos. Milhares de trabalhadores rurais de várias partes da região chegaram à cidade de Cajamarca e se organizaram em piquetes. Eles estão prontos para a luta por quanto tempo seja necessário. Vêm a donar-nos em forma. As pessoas vêm nos doar voluntariamente grãos, batata, copos descartáveis, que precisamos para aqueles que vêm sem um prato, sem uma colher para receber a comida. A receber sua alimentação. Além de camponeses, universitários, organizações sociais e trabalhadores se uniram à mobilização popular. Esperamos que a polícia não nos agrida. Nós vamos nos manifestar hoje, todos os dias que seja preciso, por toda a região. Por toda a jurisdição. Declarando inviável o projeto Conga. Do contrário, nós vamos continuar aqui até tomar a cidade de Cajamarca. A rejeição ao projeto de mineração Conga se deve aos danos ambientais e sociais que ele causaria de acordo com os estudos locais e internacionais. Os manifestantes estão contra o texto apresentado pelos peritos contratados pelo Estado, que respalda a viabilidade do projeto depois de recomendar algumas modificações. Texto que serviu como condição para o governo dar sinal verde à empresa. No governo somos imparciais, mas nossa orientação é defender os interesses nacionais. E nesse sentido tem que ter responsabilidade de não confundir os interesses nacionais com ideologias extremistas, que muitas vezes estão ligadas a outras regiões do país e estão jogando juntos. O presidente também lamentou as mortes nos enfrentamentos, respaldou o primeiro-ministro e pediu que as autoridades locais e as empresas mineradoras atuem com responsabilidade para resolver os conflitos. Verônica Insaus, Telesur, Peru.